ravi de pouvoir contribuer modestement au lancement de votre spécialisation en communication et santé. Alors pourquoi étudier la communication en santé aujourd'hui? Je vous dirais que plus on considère que la santé fait partie au sein d'autres facteurs, de tous les éléments qui permettent de mener une vie bonne au sein de nos sociétés, plus on a besoin de la lecture complexe, historiquement et culturellement située que proposent les sciences sociales. Aujourd'hui, les sciences de la communication ont très bien démontré que il ne suffit pas d'avoir une position d'autorité pour être écouté en santé, mais qu'au contraire, si nous voulons faire en sorte que les avancées de la science en santé bénéficient au plus grand nombre, on doit aussi convaincre de la valeur de ces avancées. Et donc, je vous souhaite beaucoup de plaisir à découvrir comment essayer d'obtenir cela. Bonne journée. I want to congratulate you all about the launch of this important course on health communication and also offer some thoughts on why it's important to study health communication. Health communication has been recognized by a variety of leaders, organizations and countries as one of the most important disciplines of the 21st century. In addition, all just now during the COVID-19 pandemic, one of the most important lessons learned is the importance of effective, coordinated, evidence-based communication in addressing COVID-19 related issues. Moreover, health communication, with its emphasis on building bridges, engaging communities and leaders, and sharing vital information, is key to advancing behavioral, social, and policy change in support of resolving so many of the health and social issues of our times. So, parabéns pelo lançamento deste curso, e tudo de bom para vocês nas suas carreiras e durante o COVID-19. Tudo de bom. Até mais. Na abertura de um curso de comunicação saúde, cabe a pergunta, por que estudar comunicação saúde entre tantas possibilidades? E eu digo que vale a pena. Vale sim a pena, sempre valeu e continua valendo. Pelo desafio de fazer pesquisa, de produzir conhecimento num campo de interface entre duas forças poderosas, a comunicação, lugar da construção das realidades simbólicas, portanto, lugar da ação sobre o mundo, e a saúde, lugar em que está em jogo é a vida, é a qualidade e a preservação da vida. Então, sim, vale muito a pena. Desejo um excelente curso para vocês. Por que a comunicação para a saúde é importante? É importante porque tem uma dimensão afetiva y existencial que ha incluido dimensión ligada a la importancia que los individuos atribuyen a su salud y a las enfermedades que pueden amenazarla. También la comunicación para la salud debe ser interactiva y participativa a fin de generar un diálogo por promover mudanzas de comportamientos y ambientes que mejoren a saúde desta e da população em geral. Por que estudar comunicação e saúde? Diante de tantas possibilidades e perspectivas, gostaria de destacar uma que acho fundamental, que é a possibilidade de, através de um debate intersetorial, compreender como as disputas econômicas e políticas no campo da comunicação têm impacto direto na sociedade, na democracia e na possibilidade de efetivação de políticas fundamentais na área da saúde. É a possibilidade também de aprofundar um debate sobre cidadania e sobre a relação entre os direitos à informação, à comunicação e o direito à saúde. Bem, olá a todos e todas. Para mim, estudar comunicação e saúde é importante, está associada à necessidade de ampliar o acesso de todo cidadão a uma saúde universal e de qualidade. Mas se a preocupação com o atendimento em saúde sempre foi visível, com a comunicação, infelizmente, nem tanto. Por isso, estudar comunicação e saúde é buscar promover uma inclusão de todos no direito de falarem e de serem ouvidos. É promover uma equidade no direito de se expressar, como um direito que é inerente ao direito à saúde. Então venham e vamos incorporar o cidadão em práticas mais dialógicas, mais inclusivas, mais universais. Venham e vamos estudar e praticar
comunicação e saúde? Por que estudar comunicação em saúde? Primeiro, porque nós estamos discutindo uma comunicação promotora de saúde, extensiva, cidadã e que atenda a todas as demandas da sociedade, dos profissionais e dos gestores do SUS. Nós trabalhamos na pedagogia do afeto e assim estamos à disposição para que a informação da melhor qualidade chegue cada vez mais próximo de você, da mídia e de toda a academia. Trabalhamos na comunicação científica, na comunicação comunitária e na comunicação para a tomada de decisão do SUS.